Nesse momento a gente já sabe que o sistema capitalista, o ultraliberalismo vai sofrer um drástico back por conta dessa situação econômica, política, sanitária que o mundo está sendo acometido nesse momento agora. Inclusive depois dessa onda aí, ou o capitalismo, o ultraliberalismo vão ter de mudar os conceitos ou terão de ser vistos de outra maneira, porque não tem como manter o mesmo pensamento do jeito que está acontecendo agora, com tanta intervenção do governo, a ajuda para que as economias não quebrem, para que as pessoas não passem fome, por exemplo. Porém no Brasil a gente está vendo uma situação extremamente diferente, enquanto em vários países do mundo está tendo suspensão de cobrança de energia, aluguel, de de água, de luz, de alguns impostos e alguns auxílios para o trabalhador no Brasil, o que está acontecendo em grande parte é o oposto. A gente está vendo o governo suspender sim, algumas cobranças para o empresário. A gente está vendo, inclusive, o governo está dando ajuda para o setor dos empresários e dos bancos. Mas para o trabalhador, o que é que o governo federal fez na madrugada, agora do dia 22 para o dia 23? Publicou a MP 927 que basicamente permite que as empresas suspendam o seu salário trabalhador. Por quatro meses. Ah, Carlito, mas nesses quatro meses as pessoas vão ficar sem receber nada? Não, o governo é bonzinho. Nesses quatro meses, você vai estar tá fazendo um curso aí que a empresa vai pagar para você, não importa o valor do curso. O curso vai ter de durar esse período aí de quatro meses. E ele também vai te dar uma ajuda de custo. Que vai ser acordado entre você e o seu patrão. Então, se o seu patrão disser que só pode lhe pagar 300 reais, você já sabe, né? Você vai ter de receber 300 reais. E como é que você vai comer? É sobre isso que eu vou falar nesse vídeo aqui agora. Lembra você que se gostar do vídeo, lá no final eu queria pedir que você deixasse like ou dislike, porque isso ajuda a posicionar esse conteúdo aqui na plataforma do YouTube. Se você quer que o meu conteúdo chegue a mais pessoas nesse país e fora também, que estão tendo problemas para entender a situação econômica, política e social do mundo agora, pega esse vídeo, mande em alguma rede social, WhatsApp, Instagram, Facebook, e me marca. É uma maneira que você tem de espalhar nosso conteúdo. E se quiser ajudar o canal, na descrição desse vídeo aqui tem todas as informações de como você pode ser um parceiro aqui do nosso trabalho. Pois bem, meu povo, na calada da noite, o Bolsonaro publicou a chamada MP 927, que faz basicamente o que Permite que o empresário suspenda o pagamento de salário do empregado por quatro meses. Ah, Carlito, mas aí o trabalhador vai ficar desamparado? Sim, eu posso dizer para vocês que o trabalhador vai acabar ficando desamparado, porque o governo tomou algumas medidas que basicamente ajudam o empresário e deixam o trabalhador à toa. Por exemplo, nesse período dos quatro meses, o trabalhador vai ficar sem receber o seu salário e vai estar tá fazendo um curso de capacidade. Aí eu pergunto para vocês: se capacitar para trabalhar com o quê? Se a gente não sabe como é que vai ser o pós crise, a gente não sabe como é que vai ser o mundo depois que passar essa situação dessa pandemia que tá assolando o planeta inteiro. A gente sabe inclusive que a expectativa que se tem uma redução de casos é entre agosto e setembro, né? Que se tem aí uma passividade, vamos dizer assim, número de contágios, de mortes e tudo mais. Então a gente não sabe como é que vai ser o pós pandemia. Então vai se capacitar para trabalhar com o quê? Aonde? E aí o governo vai determinar que a empresa tem de bancar esse curso? A gente sabe que existem várias empresas aí que oferecem cursos bem baratos. Né? se você montar, por exemplo, uma grade aí com a empresa que tenha sei lá mil funcionários, você pode conseguir aí o curso custando cerca de cinquenta, cem reais por mês aí para atender esse tanto de funcionário. E isso vai gerar uma diminuição de custo do empregador, porém o trabalhador vai ser prejudicado diretamente, porque SMP permite que se suspenda o pagamento do salário por quatro meses, oferecendo o curso. Só que o governo é bonzinho e aí determinou que o empregador dará uma ajuda de custo remunerada ao seu empregado. Só que essa ajuda de custo não precisa ser acordado entre classes e a empresa, não. É acordo individual entre o patrão e o empregado. O que isso quer dizer? Que se o patrão disser que só pode pagar 300 reais, você tem duas opções. Ou você recebe só 300 reais, ou não recebe nada. Ou seja, você vai ser diretamente prejudicado. Só que qual que é o problema? O problema é que, por conta da própria dinâmica do capitalismo, entre oferta e procura, a gente sabe que os preços de alguns produtos estão se elevando. Então é questão de tempo até que as pessoas comecem a passar fome. Bolsonaro, nesse momento, está Está preocupado com a economia e manter os empresários, só que ele não tem como garantir que os empregados vão manter os empregos. Por que, que não tem como garantir? Porque. A ajuda está sendo basicamente para o empresário. O trabalhador está ficando a mercê. Existem empresas que já estão demitindo funcionários aí em vários lugares do Brasil. Inclusive, tem até uma observação importante para fazer para vocês, que o Brasil está indo na contramão de vários países do mundo. O Brasil não suspendeu a cobrança de muitas coisas ainda, não está prorrogando imposto de outras coisas. Algumas decisões que estão sendo tomadas, estão sendo tomadas pelo STF e não diretamente pelo Presidente da República. Eu vou falar sobre alguns pontos aqui dessa MP que eu vou deixar no primeiro comentário fixo e que, que inclusive eu li e é muito preocupante, porque é o que ela ela faz aqui, por exemplo, ela prevê a suspensão do contrato por quatro meses. Ela possibilita também que as empresas atrasem o recolhimento do FGTS, que já é uma prática que pode acontecer. Existem empresas que não recolhem o FGTS em dia, mas até o dia da rescisão contratual ele tem de fazer a atualização. Só que nesse momento de crise, se o governo tá incentivando a empresa, tá desobrigando a empresa a pagar um salário, ela vai tirar, por exemplo, a desobrigação de contribuir com o FGTS agora. E se a empresa mandasse que fale, o, quem é que vai assistir o trabalhador? Tá falando também sobre a questão da. Flexibilização do regime do home office que já era previsto desde a reforma trabalhista de 2017, antecipação das férias individuais. Isso aí é um ponto muito discutido. Por que, que é um ponto muito discutido? Porque as empresas estão dizendo que não tem dinheiro para pagar os empregados. Outra coisa também, férias coletivas, a mesma coisa. As empresas estão dizendo que não tem como pagar os empregados. E a MP está vendo até a prorrogação também do pagamento para até o sétimo dia, se não me engano, do mês subsequente. Sobre a questão também do banco de horas, a gente vai ver que as empresas não vão querer montar banco de horas. Porque elas não vão querer pagar o salário do empregado. É simples. E a antecipação também de feriados não religiosos. Ou seja, feriados que estavam programados esse ano para acontecerem e que seriam, por exemplo, dias que não teriam carga de trabalho lá. E esse momento vai ser antecipado agora para que se abata nesse período e que depois venha a trabalhar. Só que as empresas que não abrem dia de feriado, por sua rotina mesmo, vão fazer o quê? Não vão ter como abrir. Elas não vão aceitar essas medidas. São medidas desastradas tomadas por um presidente incompetente que basicamente visa proteger o empresário. Como eu disse, ao passo de que as pessoas muito em breve não terão o que comer, mas as empresas estarão abertas aí, porque o governo vai estar tá financiando. A gente já viu que o governo está deixando de cobrar alguns impostos. Como eu disse para vocês em um vídeo que vocês já viram aqui no canal, o governo liberou cerca de 68 bilhões aí que seriam cobrados de impostos ou de depósitos aí de garantias dos bancos para com o próprio governo. E isso, segundo o governo, é para que os bancos emprestem dinheiro às pessoas. Aí eu pergunto a vocês, o banco vai prestar dinheiro às pessoas e as pessoas vão receber esse dinheiro e as pessoas vão pagar esse dinheiro como? Por que vocês não olham, por exemplo, o projeto do Randolfo Rodrigues, da da Básica Universal, que é inspirado no projeto do Eduardo Suplicy, que custaria aproximadamente 23 bilhões de reais, que daria inclusive aí um terço mais ou menos desse valor. É patético o que esse governo tá fazendo, tá? Hoje a gente vai ter uma maratona de vídeos aqui, fiquem espertos aí, porque eu tenho outros conteúdos para compartilhar com vocês aqui, porque é um absurdo que vocês que são trabalhadores aí, que apoiaram o Bolsonaro vão acabar sofrendo agora também. O mais absurdo, inclusive, é que eu vi que no meio dessa crise, 35% das pessoas estão apoiando o Bolsonaro. É eu pergunto a vocês estão comendo o que para estar tá apoiando esse presidente? Eu prefiro não falar o que eu imagino que vocês estejam comendo, porque não é possível apoiar uma situação dessa. deixa aqui a opinião de vocês aqui embaixo, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e como eu sempre digo aqui no final do vídeo, cabeça vazia é oficina para Bolsonaro. Fica assistindo o vídeo porque eu já fui.